Gente, tudo bem? Eu me chamo Cláudia Patrícia, você está aqui no canal da Pati. Seja todos muito bem-vindos. Se você é novo, está chegando agora, aproveite para se inscrever aqui e venha fazer parte desse espaço que está maravilhoso. O vídeo de hoje vai ser um vlog de segunda-feira. Vou estar fazendo algumas coisas aqui em casa e já convido você para deixar aí um gostei, que é muito importante para o crescimento do canal e me acompanhar nesse vídeo de hoje. Vamos lá? Já temos aqui um quarto prontinho para passar o mop. O mop já tá aqui aguardando. Eu vou tá passando aqui rapidinho
E vou finalizar aqui o quarto para vocês. Eu coloquei a colcha hoje do lado rosa, o lado estampado, esse floral, eu coloquei na parte de baixo e eu levantei assim as abas da lateral para ficar fácil para varrer e também para passar o mope. Eu vou estar passando agora mesmo e já volto com o quarto finalizado e mostro para vocês como foi que ficou. Olha só como é que o meu quarto ficou. Olha como tá lindo, gente. Tá maravilha, né? Gente, esse barulho que você está ouvindo é da chuva. Começou a chover aqui, uma chuva maravilhosa. Olha só. Eu coloquei aqui essa planta. O vaso dela vai combinar com a colcha. Tá linda, né? Aqui é bem ventilado. Olha só as folhas dela como estão se movimentando, então não corre risco de ficar aqui abafada no quarto, tá? Minha cama vai ficar assim, tá muito bonita, né? Tá assim com as cores bem leve, do jeitinho que eu gosto. E coloquei meu kit de almofadas pelo longo com a peseira, né? Pra dar aqui um toque. E é isso aí, gente. Vai ficando por aqui, assim, meu quarto. Agora eu vou levar vocês lá na sala para a gente ver como está lá. Antes de levar vocês lá na sala, eu vou explicar sobre essas paredes. Eu já falei, mas tem muita gente chegando aqui, né? Bastante gente nova, graças a Deus. Essas paredes, gente, desse lado tá ficando assim, por conta da chuva. O lado de lá, que é o lado de fora, está sem reboco ainda. Infelizmente, ainda não podemos fazer esse reboco. E quando chove bastante que molha, aí fica assim, dá para vocês ver os quadrados dos blocos, tá vendo? Mas com fé em Deus, Deus vai nos abençoar e a gente vai conseguir fazer essa reforma aqui que a gente está precisando muito. Já já, quem sabe se não vai ter aí vídeos fazendo aqui a reforma da casa aqui da Pati, né? Vamos orar para isso e continuar aqui no canal da Pati assistindo os vídeos, né? Assistindo todos até o final, para que eu possa conseguir minhas horas, que eu tô correndo muito atrás. E é isso aí, vamos lá na sala para ver como é que tá. A sala tá assim. Eu vou começar aqui pelo cantinho verde. Quem não me acompanha ainda, né? Saiba que aqui na sala eu tenho um cantinho verde. Aí eu já varri toda a sala, tirei as plantas um pouquinho mais para cá, porque preciso passar o mope ali naquela área. E aí, eu ajuntei elas aqui nesse cantinho. Depois que eu passar o mope,
Aí eu boto elas lá de volta. A sala já tá limpinha porque eu já varri, já tirei o pó. Vou só passar aqui o mop com vocês. E depois que passar o mop aqui na sala, eu vou levar vocês ali para fazer uma colheita comigo. A primeira colheita eu quero muito compartilhar com vocês. Então vamos passar aqui o mop nessa sala para a gente ir lá fazer essa colheita. Olha, aqui essa caixinha tá aqui o meu barbante, né? Que eu tô aqui fazendo aqui um suplás. Aí eu já deixo aqui no sofá que quando eu tenho um tempinho que eu sento, eu já vou fazendo. Isso, minha gente, a sala já tá aqui limpinha, já passei o mop, como vocês viram, tudo limpinho, olha só o cantinho verde como tá lindo. Deixa eu chegar mais próximo para vocês verem como ele está. Fez aqui uma sombra, mas agora sim ficou legal. Olha aí como tá. Tem flores, tem folhas verdes, a zamialcuca tá aqui bem bonita. Se vocês quiserem que eu fale sobre minhas plantas, pode deixar nos comentários aí que eu posso estar fazendo um tour aqui pelas plantas e falar um pouco mais delas para vocês. Já perceberam que eu gosto muito de planta, né? Então é isso. Agora vamos fazer a nossa colheita. E é isso, pessoal. Eu passei o mop em toda a casa. Eu acabei que mostrei mais o meu quarto e a sala por conta para ficar um vídeo menor, não ficar tão longo, né? E a cozinha já tá ali organizada, pronta para eu começar a preparar o almoço. Eu estava esperando a chuva passar um pouco para levar vocês lá na horta, porque eu vou estar fazendo uma colheita de quiabo e eu quero muito compartilhar para vocês e mostrar como eles estão. A chuva já passou, então vamos lá. Olha, gente, como tá aqui os quiabos. Olha pro tamanho desse quiabo, que maravilha, olha. Por isso que eu queria compartilhar com vocês, porque tá muito bonito, né? Vale a pena compartilhar. Esse tá. Tem dois aqui que já tá pronto para tirar. Esse aqui eu vou deixar para tirar outro dia. Eu vou cortar aqui do pezinho, gente, que é por aqui mesmo que corta. Cuidado para não machucar o pé. Olha aí, o primeiro quiabo. Vamos pro segundo. Mais um, esse deu tortinho assim, mas isso é normal, não tem problema nenhum. Vamos para frente agora. Aquele outro pé lá, ó, aquele tem mais. E dá para você ver que tem flores. Além dos quiabos que já estão bons para tirar, aqui ó, esse aqui já dá para tirar. Se quiser deixar crescer um pouquinho mais, pode deixar, mas eu já vou estar tirando. E olha para essa flor aqui, que coisa mais linda. Olha, vocês que não conhecem flor de quiabo, olha que flor linda, gente. Linda, né? Agora sim vou tirar os quiabos e fazer aqui essa colheita com vocês. Thank you.
Aqui tá toda a colheita que eu fiz, gente, lá na horta, né? Vocês me acompanhou. Tiramos aqui bastante quiabo, tiramos também cebolinha verde. Aqui é um caxixe que eu vou estar fazendo aqui um cortadinho de caxixe com quiabo, que é uma maravilha. Aqui alguns limões que já estava aqui na fruteira. Eu sempre deixo por aqui para a gente usar. E vamos dar aqui sequência nesse almoço. Olha que maravilha, gente. Isso aqui é coisa boa, né? Direto da horta, fresquinho, para a gente fazer nosso almoço. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui, porque se eu for mostrar aqui fazendo o almoço, vai ficar um vídeo muito longo. Mesmo porque meu almoço já está adiantado, eu vou apenas fazer esse cortadinho aqui de quiabo com o caxixe. E eu acredito que vocês aqui já conhecem, né? Como fazer isso, mas se vocês quiserem ver como eu faço, eu posso estar fazendo em um outro vídeo, tá bom? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.